Podemos, se Deus alinhar isso, eu acho que há aqui um potencial. E é estranho que as pessoas, o espelho fala, o som sai dali, mas pode ser que venha de cima, pode ser que seja Deus a dar-me aqui uma certa opinião sobre os óculos. Desde o indivíduo que está cheio de pressa, mas mesmo assim não deixa de querer ver óculos, assistir para um indivíduo e dizer: peraí, tenho de ir agora, estou atrasado para o trabalho. Mas não sabe aqui sem óculos, acho brutal. Até às pessoas que ficavam ali a pedir conselhos ao espelho, sobretudo e mais alguma coisa, alguma senhora me perguntou se o cabelo estava bom assim. E o que é que acha desta cor? Portanto, nós claramente conseguimos. Nós podíamos fazer isto, o espelho da verdade, mas com moedas.